Olha, você que está acompanhando aí o nosso desafio, nós temos uma proposta para você. Acompanhar com a gente aqui esse momento de compras. Por quê? Porque eu já passei pela avaliação nutricional com a Cibele, você que assistiu ao programa da semana passada. E agora o nosso desafio maior para começar essa primeira semana é vir ao supermercado e seguir à risca algumas das orientações para não comprometer o resultado final. Não é isso, Cibele? Vamos às compras, né? Vamos fazer as compras, vamos aprender como que vai comprar, escolher os melhores alimentos possíveis, né, para fazer o cardápio certinho, né, certo? Para começar são os temperos, né? E é para lá que nós vamos, porque são itens importantes. Vamos sim, os temperos. Bem, vamos então para o nosso desafio. Esse é o primeiro mês, toda semana a Cibele vai estar com a gente para dar uma dica super importante. Vamos para as compras aqui no supermercado Tausch, tá? Vamos lá. Você já está acompanhando, hoje nós saímos às compras, a Cibele, que é a nossa nutricionista e vai ser a sua nutricionista também nesse nosso primeiro mês do desafio, ela priorizou alguns itens do nosso cardápio, do meu cardápio aqui no caso, né? E eu acho que são mudanças que eu vou começar agora e que vou levar para o resto da vida, por isso que são importantes e não dá para abrir mão de alguns itens como esses aqui, né, Cibele? Com certeza, e a primeira coisa que a gente vai escolher é o óleo, né, o tipo de óleo. É importante a gente ver a coloração do óleo também, né? O que eu escolhi para você, Lenisa, é o óleo de canola, que é um óleo que tem uma proporção muito boa de ômega 3 para ômega 6. Só que a gente tem que olhar muito também é a cor do óleo. Geralmente a dona de casa, ela pega o que é mais clarinho, né? Acha mais bonito. E isso não quer dizer que ele é bom em qualidade. O quanto mais escuro, melhor é o óleo. É o que o pessoal faz o contrário, né? Então sempre pegar o mais escuro, seja o de soja, sempre o mais escuro do que o mais claro. Isso é muito importante também. Bom, então o óleo, o de canola, né, de preferência, eu vou usar para pratos quentes. Isso, para pratos quentes. E o azeite de oliva também, né? O azeite de oliva, ele tem as suas propriedades, né? Ele atua como... ele aumenta o HDL, que é o colesterol bom, e diminui o LDL, que é o colesterol ruim. Ele atua como anticancerígeno, antioxidante também. Ele é muito bom para isso. Um litro de óleo desse, Olenisa, a gente usa em torno de 5 a 6 quilos de azeitona para fazer. É bastante, né? Uma preciosidade. É. E às vezes as pessoas também olham assim pelo preço, né? Falam assim, ah, eu vou pegar um mais barato, né? Geralmente um composto. Não é o mais viável. Por quê? Porque o óleo composto, ele é misturado, o azeite, com óleo de soja. E o mais interessante seria o azeite mesmo, o azeite puro, por causa que ele preserva, ele é feito da primeira prensagem do azeite, da azeitona, ele preserva aquele poder protetor que ele tem e também as suas qualidades antioxidantes. Então, sempre azeite extra virgem, Lenisa. Mas não posso aquecer, não vai comprar um azeite e aquecer. Não pode aquecer o azeite, porque ele produz substâncias que são até cancerígenas. Ele perde a sua propriedade quando você aquece ele. Ele só pode ser feito para refogas rápidas, né? Ou na hora do final do preparo, assim, do prato, você pode jogar ele e desligar a panela. Mas nunca para fritar, para aquecer, nunca, jamais. Isso daí é até prejudicial. Vendo? Agora, essa aqui, né, claro, já é a primeira dica para você que é muito importante. Outros itens, até pra gente mudar um pouco o nosso paladar, né, abusar dos farelos, dos temperos. Então são itens que a gente tem que manter no dia a dia a partir de agora. Isso, a linhaça também muito importante, rica em ômega 3 também, né, ela ajuda a controlar os níveis de glicemia, tá? Ela ajuda na perda de peso, até ela é boa também para fatores hormonais da mulher, né? Então ela é muito boa. Então eu coloquei ela pra você também. Tá bom. Tá aí, olha. Agora nós temos a aveia, que tem que pensar muito no funcionamento do intestino, porque a gente já conversou sobre isso. O desequilíbrio do organismo entre esses problemas todos, o intestino tem um fator muito importante. Equilibrar a flora intestinal, tudo isso vai me ajudar muito. Vai. A aveia, ela é anti-inflamatória, tá, Lenise? E ela tem uma substância que chama beta-glucana, que também diminui o colesterol. Ela é muito boa, muito rica, melhora o funcionamento do intestino. E a gente colocou também, além dela, também o gergelim. Tá? O gergelim, ele tem uma substância que chama sesamina, uma substância que ela ajuda tanto na parte de pressão alta, né? Controla os níveis de pressão alta,
melhora também o funcionamento intestinal, a oxigenação do cérebro, e a gente colocou ela, desintoxica o organismo um pouco também, tá? Tem a quinoa, que a quinoa é considerada um dos alimentos, dos cereais mais ricos que a gente tem, tá, Lenise? O cravo, a canela, que ela tem ação termogênica, e também a canela, ela atua como um auxiliador na resistência insulínica, então ela é boa para o paciente diabético, né? Ela ajuda muito na diabetes, ela controla os níveis de insulina. E o sal marinho, né, que a gente ainda não falou, o sal marinho, ele seria como se fosse, para todo mundo entender de uma forma mais simples, como se fosse um açúcar mascavo. O açúcar mascavo, ele é mais natural. É mais natural, é o contrário do açúcar puro. Agora o sal marinho, ele seria o primeiro, né? No processo, isso, né? Antes do processo do sal refinado. Aí no sal refinado você perde muita coisa. E no sal marinho não, a gente conserva aquelas propriedades que a gente tem de magnésio, iodo, que a gente poderia ter, né? Mas a indústria, ela faz isso daí. A industrialização tem os seus problemas. O sal marinho, ele é mais saudável também. Olha, nessa primeira semana são alguns itens, né, que você conhece aqui rapidamente, mas se você acessar o meu blog, lenisealmeida.blogspot.com, você vai ter acesso ao blog da Cibele também, e lá você vai poder enviar e-mails, vai poder tirar suas dúvidas, você vai rever esse vídeo e também vai rever, né, na medida do possível, a gente vai passando algumas receitinhas, mas você também vai poder rever tudo isso no blog da Cibele. Então você acessa o meu blog, do meu blog você vai pro blog dela e vai ter todo o contato, telefone, tudo, para que você tire as suas dúvidas. Aqui é só pra gente começar a nossa primeira semana, porque cada semana é um desafio. A gente tem que levar isso muito em consideração, é muito a sério, né? Então, na próxima semana a gente continua aqui com essas dicas valiosas e você não pode perder. Continue com a gente.